Nesse vídeo rápido eu tenho um importante recado para você que deseja trabalhar com o YouTube. Veja até o final e aproveite o presente que preparei para você. Você tem dificuldade de trabalhar com o YouTube? Já fez diversos treinamentos, mas nunca conseguiu fazer uma venda? Fica perdido com tantos métodos diferentes que vê por aí todos os dias? Não sabe por onde começar o seu negócio digital? Se pelo Facebook ou site? Se sente triste por não conseguir vender? Atenção, você tem que ver isto. Quando comecei há cerca de 2 anos atrás, estava com vontade imensa de conhecer mais a respeito do marketing digital. Estava com o coração em chamas. Na época eu já tinha alguns amigos que estavam trabalhando no ramo. Então eu pensei, isso é fácil. Eu já tenho quem me ensine tudo sobre o mercado. Mas não foi bem assim o que aconteceu. As coisas não eram tão fáceis quanto eu pensava. Nos primeiros dias eu até consegui, mas sempre desanimava e começava a ficar vários dias sem fazer uma venda. Eu não conseguia colocar em prática tudo que estava aprendendo. Além disso, quando eu conseguia fazer um curso, não entendia nada. Parecia que os caras ensinavam em hebraico. Fora essa dificuldade, ainda sentia muito desânimo e muita tristeza por não conseguir vender. Nessa época da minha vida, todo aquele ânimo do começo da minha caminhada virou decepção. Cheguei a ficar mais de 6 meses sem fazer uma venda. Mas algo muito importante aconteceu e eu quero compartilhar isto com você. Comecei a pesquisar sobre como ganhar dinheiro pelo YouTube apenas no orgânico, sem fazer nenhum investimento. Investi muito tempo e dinheiro estudando diversos materiais que me ajudassem, pois eu queria saber como ganhar dinheiro apenas pelo YouTube no orgânico. Eu não podia aceitar ser uma pessoa que se dizia trabalhar pela internet, mas que não fazia uma venda por mês. Eu fui colocando em prática tudo o que estava aprendendo e percebi que estava dando muito certo. Minha vida finalmente estava mudando. 6 vendas, R$1.089, venda total, né? O valor da venda que foi realizado, essas 16 vendas, R$2.596. Lembrando que são 16 vendas, né? São produtos que a comissão, a maioria deles é 120, 130. Por isso que está essa quantidade, né? Então compartilhei este aprendizado com amigos que tinham o mesmo problema que eu, não conseguiam vender. Foi quando um amigo me disse, por que você não grava todo esse método que você aprendeu e faz um treinamento para ajudar outras pessoas? No começo achei que não conseguiria, mas decidi dedicar 6 meses da minha vida para reunir tudo que aprendi e o que dava certo para mim. Compartilhei este material com vários colegas e, para minha surpresa, também deu certo para eles. Dessa minha experiência, produzi um treinamento passo a passo capaz de ajudar qualquer pessoa a montar o seu negócio online apenas pelo YouTube. Mas como isso é possível? Será que dará certo para mim? Não é mágica, não é milagre. É um treinamento onde você vai colocar a mão na massa, nada de dinheiro fácil. Com as técnicas que ensino neste treinamento, em alguns dias você já será capaz de realizar suas primeiras vendas. Mas quanto custa este treinamento? Grave esta imagem em sua mente. Antes de falar de valores, veja os bônus exclusivos e totalmente grátis que te enviarei junto com o treinamento. Eu vou mandar para vocês o meu e-book, o Top Anúncios para Facebook, que hoje na Hotmart custa R$17,90 e você vai levar gratuito. Mas afinal, quanto custa este método? Se você chegou aqui através do meu canal do YouTube ou mesmo de algum parceiro nosso, você tem direito à nossa condição especial. Porém, será somente para os 100 primeiros, então corra! Para saber o valor e mais alguns detalhes importantes sobre este método, clique no botão que está abaixo deste vídeo. Não perca essa oportunidade.